O campeonato piauiense chegou ao seu final, com o River conquistando a temporada. Para a Federação de Futebol do Piauí, a competição superou todas as expectativas. Desde o seu início, nós tivemos sempre as equipes praticamente todas do mesmo nível, tanto que a decisão se deu em dois empates, né? Na vantagem de quem teve a melhor campanha, que foi do River. Então, foi um campeonato extremamente difícil, mas muito motivado. E no final tivemos o público que acredito que o futebol do Piauí mereça. Saldo positivo também com o retorno do estádio Albertão. Melhor não podia ser a reabertura do Albertão, grande festa. No Lindolfo Monteiro nós teríamos um público de 5 mil espectadores, né? E no Albertão nós tivemos, em um jogo, 24 mil e pouco, no outro, mais de 26 mil torcedores. Com o fim do Campeonato Piauiense, a Federação de Futebol do Piauí já avisa o segundo semestre de 2014. Estamos conversando a partir de agora o restante das atividades após a Copa do Mundo, que é a participação do River na Série D, a Copa Piauí, a nossa competição feminina, que designa também o representante da Copa do Brasil, a segunda divisão, para que nós possamos ter o segundo semestre com futebol. E assim o campeonato piauiense foi equilibrado, com bons jogos, bom público e o estádio Albertão liberado. E o River, campeão depois de 7 anos. Nos últimos 3 anos, o River decidiu três decisões. Copa Piauí, campeonato piauiense do ano passado e o desse ano. Nós fomos vice em 2 ocasiões e na terceira, graças a Deus, foi coroado com o campeonato. A responsabilidade agora é tamanha e nós vamos providenciar para que realmente o River faça uma grande participação. O diretor tricolor já estuda novas contratações para o Brasileirão da Série D, que começa para o River dia 20, em Sobral, contra a equipe do Guarani. Na quarta-feira passada, eu e o presidente e o próprio Josué sentamos. A gente já tinha feito um scout dos jogadores que a gente queria, daqueles que vão permanecer. E agora, na quarta-feira, depois da volta dele de Brasília, nós vamos sentar e aí definir já, inclusive, o início dos trabalhos para a Série D.